Eu, Guilherme, aceito a você, Daiane, como minha esposa legítima, para amar e prezar em harmonia com a lei divina, conforme especificado nas Escrituras Sagradas para os maridos cristãos. Eu, Daiane, aceito você, Guilherme, como meu marido legítimo, para amar, prezar e respeitar, em harmonia com a lei divina, conforme especificado nas Escrituras Sagradas para as esposas cristãs, pelo tempo que ambos vivemos juntos na Terra, segundo o que foi estabelecido por Deus para o casamento. Let it go, can't hold it back.
let it go.